Mais uma vez, o lixão localizado em uma rua que liga o loteamento Wolf com a rua Havana, no Balneário Rebelo, foi incendiado. Os bombeiros voluntários foram acionados e controlaram a propagação das chamas com rapidez. O local já foi alvo de incêndios provocados pelos moradores diversas vezes. O descarte de lixo no local é irregular e a área é de risco. Com a quantidade de material seco, galhos de árvores, plásticos e outros materiais combustíveis, a prática de atear fogo é perigosa e pode causar acidentes graves. A fumaça que sai do local é tóxica e pode trazer problemas de saúde para a população. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.